Meu nome é Paulo, mais conhecido como B-Boy Taz. Danço há 18 anos, sou munícipe da cidade de Franco da Rocha. Eu tenho 29 anos de idade. Comecei aqui nessa cidade, morei um tempo na cidade ao lado, que é Francisco Morato, né? Mas o início da minha atividade como dança foi aqui em Franco da Rocha. Faço parte de um grupo, né, de uma crew chamada Crew West, né, que tem 16 anos de trajetória. Todos são munícipes aqui da cidade de Franco da Rocha também. Então eu comecei aos 10, 11 anos de idade. Comecei com essa carreira de break, né? Inicialmente comecei na capoeira também, que tem essa conexão entre capoeira, que é uma cultura de origem africana, né? Que tem as bases, né, bem semelhantes às danças urbanas, né? E aí eu comecei na capoeira, e daí eu fui partindo, né, através da capoeira para esse elemento break, né, que é o elemento da cultura hip hop. Então tinha muitas, né, influências aonde eu morava, ao bairro aqui onde eu morava. Tinha o pessoal do grafite, tinha o pessoal do rap, né, os MCs, né, tinha os DJs também que colavam naquele programa na Escola da Família para fazer, né, um som, para criar um som. Então eu ia lá, assistia os MCs lançando a letra, os DJ tocando, aquelas picapes, e aquilo eu achava incrível. E logo em seguida eu vi o pessoal do break, né? O pessoal que já, hoje mesmo, já não atua, né? Já não pratica, tenho contato, né? Contatos com alguns, né? E eles comentam meus vídeos nas redes sociais e falam sobre a dança, lembram da época, e isso é muito, sabe, gratificante para mim, de ficar lembrando, né, do lugar e com quem eu comecei a dançar. Então, pessoal, foi aqui onde tudo começou, né? Nessa pequena sala, nesse pequeno espaço, nesse chão, nessa escola. Na minha infância, eu era ainda sou, né? Uma pessoa muito espontânea, muito criativa, né? Dinâmica. Então eu adorava ficar subindo em árvore, escalar, pular muro, sabe? Esse tipo de atividade, né? E um dia um amigo meu que gostava de fazer isso comigo, né, meu vizinho aqui do lado da escola, ele me chamou, né, lá em casa, falou: vamos fazer capoeira, tá tendo as inscrições ali na escola, no programa Escola da Família, vamos lá conhecer um pouco, vai ver que a gente gosta. Show, né? E aí foi exatamente aqui nessa sala de aula, né, que comecei com a primeira atividade, com a primeira, né, linguagem artística, né, que é a capoeira. Uma boa amizade se deve cultivar. Olha, um bom amigo é difícil encontrar. Hoje estamos aqui, né, em Francisco Morato, na casa de um dos meus melhores amigos, que é o Alan, né, onde eu comecei essa atividade de arte, dança, break, né, juntos há uns 17 anos atrás. Então, vamos que vamos. Salve! Olha aí!
E aí, mano, como é que você tá? Beleza? Faz tempo, hein, que a gente se vê, hein? Esse daqui é o Alan Miliano, hein? Aqui, ó. Aí, assim, ó. Miliano aqui, ó. Esse aqui vai ser, ó, atleta olímpico do break, hein? Logo, logo, já vai estar estourando por aí. Conta como é que tá a sua vida, como é que você tá, velho? Tô bem. Tá bem? Ah, isso é bom, isso é bom. Isso aqui, ó, Miliano, faz o quê? 17 anos aqui que... Acho que faz 17 anos, né, Alan? Por aí. Que a gente se conhece, que a gente começou na capoeira, né? No entanto que ele hoje faz... É professor, né, de capoeira, ele... Ele foi pro break e eu fui pra capoeira. É, aí quando eu trombo o Alan assim, a gente fica relembrando, né, os momentos que tivemos juntos, né? Quando a gente começou os treinos, a gente andava quase todo dia ali na escola, lá no Bueno, lá que foi. A gente primeiro, a gente começou na capoeira, né? Na época que lançou aquele filme Esporte Sangrento, né? Que virou a febre, a maioria dos capoeiristas começou, da nossa época, né? Começou a fazer capoeira por causa desse filme. Na verdade, foi o Thais que me chamou pra capoeira, que o Thais já fazia capoeira. O Thais fazia capoeira, eu acho que já tinha um ano, né? Sim. Já tinha um ano que ele fazia capoeira. E eu era louco pra fazer capoeira. Só que pra fazer capoeira tinha que comprar um uniforme, eu não tinha condição. Então a gente ficava treinando na casa do Thais até eu conseguir juntar um dinheiro pra comprar meu uniforme pra gente fazer capoeira. E aquele vício de capoeira era 24 horas capoeira. As nossas mães até brigavam, né? Falavam, vocês estão doidos, não sabem fazer outra coisa, não sei o quê. E a gente lá, de dia e de noite treinando na capoeira. A gente tinha um grupo que chamava SU, que era o grupo da galera ali da escola, né? Dos amigos, que a gente fazia capoeira, fazia salto. Né, dançava, bicho, era o dia inteiro. A gente ia pra escola, né? A gente ajudava lá, é como se fosse o Grêmio, né? E aí a gente ia de manhã, né? Tomava um café da manhã lá, depois ia no período da tarde e à noite a gente estudava. Então a gente ficava o dia inteiro na escola. O Thais, ele era caseiro, então a gente ficava o dia inteiro na escola. Daí a gente conheceu o break. A gente viu uns caras, né? A gente viu uns amigos dançando break e tal, e a gente se interessou. Daí a gente começou a procurar os lugares. Primeiro a gente começou a dançar sem saber nada, né? A gente via os vídeos, viu quando saiu o Red Bull, né? O primeiro Red Bull, eu acho que 2004, foi o Red Bull que teve o Pelezinho e tal, foi uma febre também, que a maioria do pessoal começou o break por causa disso. A gente começou a treinar só vendo os vídeos. Via os passos e começava a imitar. O Paulo era o Rogue Tay, fazia os movimentos do Rogue Tay. Era o clone, só fazia aqueles movimentos, era meio engraçado quando a gente começou. E aí a gente começou a treinar do nosso jeito, colocava qualquer música lá, a gente dançava break, colocava um forró, a gente começava a dançar break. E a gente começou nisso, sem saber, sem ter orientação nem nada. Daí foi que a gente começou a ir pro progresso, né? É. A gente descobriu que tinha uns caras mais velhos, que dançavam lá e tal, e a gente começou a frequentar aquele lugar. A gente não sabia muita coisa, mas o pessoal era bem receptivo, né? A gente começou a ir nessa quadra, onde o pessoal treinava, tinha um pessoal jogando vôlei, jogando futebol, e a gente tinha autorização de ficar no cantinho da quadra treinando, que é no espaço municipal, no centro da cidade aqui de Francisco Morato. E a gente começou assim, começou a frequentar, começou a conhecer o pessoal que já participava de campeonato, treinava, já era bem evoluído, e assim a gente foi começando a evoluir. A gente estudava de manhã, entrava de manhã, a escola abria às 7, 6:30 a gente já estava na escola para tomar café da manhã. Uhum. Depois a gente ficava até entrar para a sala, a gente ficava na rodinha lá dançando, fazendo capoeira, fazendo as acrobacias lá. E era o dia inteiro assim. Entrava para a escola no intervalo também, era a mesma coisa. Nossa. O pessoal zoava com a gente, falava que a gente era doido, que a gente era palhaço. Mas a gente continuava lá, dançando, depois voltava para a sala depois do intervalo. Na saída também, voltava pro pátio e continuava dançando. O Thais foi o que mais pegou firme, né? Porque o Thais morava na escola, tinha casa, tinha o pátio da escola. O Thais teve época dele fechar a escola à noite e virar à noite, ficar 24 horas treinando, 24 horas literalmente mesmo. As festas de rua também, aqui antigamente tinha bastante quermesse. A gente causava nas quermesses, fazia rodinha de break, rodinha de salto. Chegavam uns cara mais velhos, né? Começava a fazer campeonato de salto mortal no meio da festa da quermesse de rua. A gente chegava e fazia essas coisas. Era nossa, viva as quermesses, velho. Nossa. Mano, o Thais pra mim, mano, é como se fosse o irmão caçula. O irmão caçula que eu não tive, porque eu sou o filho caçula da minha família, né? E o Thais, mano, sempre, pra mim, eu sempre considerei ele como o irmão caçula, né?
até a nossa família mesmo, né? A mãe dele. A mãe dele também me considera como filho, a minha mãe considera ele como filho, mano. E a gente sempre teve essa amizade, mano. Essa sinceridade. E o respeito também, né? Por mais que a distância também, depois da escola, a gente se afastou um pouco pelo trabalho, família, né? Cada um teve a sua profissão, seguiu sua profissão, deu uma sumida, mas a gente sempre teve contato. Por mais que a gente teve a distância, a gente sempre manteve contato. E esse carinho, né, de querer saber como que tá a família, vim, e a gente entender um outro também. Por mais que tenha a distância, a gente nunca deixou de se comunicar, de conversar, de falar como que tá indo, né, a carreira dele aí, rodando o mundo aí, cara. Pra mim, mano, isso o maior orgulho que eu tenho, é como eu falo pra ele, eu falo, mano, eu sou seu fã número um, mano. Porque a gente começou junto, mano, todo mundo zoava com a gente, o pessoal da escola zoava com a gente, falava, meu, vocês são uns palhaços, ficam fazendo essas coisas, essas palhaçadas, essas macacadas aí, mas hoje tá aí, mano, hoje muita gente me encontra na rua e fala, ei, como que estão os meninos, mano? E eu tenho orgulho de falar desse menino aqui. Olha, um bom amigo é difícil encontrar. Tive um aluno, dizia ser meu amigo, mas de mim ele falava e voltava em frente. A capoeira a ele eu ensinei, fiz de tudo, me dediquei e comigo se formou. Meu, é que nem ele falou, a gente se comporta como se ele fosse o meu irmão mais velho, é família total, a nossa família se conhece, sabe? Minha mãe, meus pais sempre falam dele, perguntam, e aí? Por exemplo, hoje mesmo eu falei que, ah, vou dar um pulo na casa do Alan, minha mãe, nossa, sério, que legal, me conta como ele tá, sabe? Minha família sempre quer saber, sabe? E senti muita saudade também, marcar de você ir lá em casa, lá, pra tomar um café lá em casa. Mas o Alan, meu, é 100% irmão. E eu sei que é uma pessoa que, meu, é uma amizade que vai ser pra sempre, tá ligado? A gente vai manter esse laço pra sempre. Você sente quando você olha a pessoa e vê, sabe, que você vai ficar, sabe, o resto da vida com a pessoa, né? Como um irmão mesmo. É, em tempos, rolava, né? Tinha o baile da escola. Baile, matinê. E um belo dia numa matinê, né? Eu tava com os amigos conversando numa roda. Aí do nada começa a rolar um som, né, do gênero urbano, um som de rap bem antigo assim. E aí eu olho pro lado, eu vejo uma galera aglomerando assim, fazendo uma roda. Eu, o que é aquilo? E o pessoal gritando, mexendo a mão bem assim, sabe? Aí, uma energia bem bacana mesmo, vamos lá ver o que tá acontecendo. Aí, eu sempre fui o mais baixinho da turma, né, então tinha dificuldade pra ver o que tá acontecendo, subir em cima das pessoas. Aí quando eu vi, o rapaz girando de cabeça, eu falei, que é isso, velho? E isso eu já fazia capoeira, já estava acostumado a ver movimentações, a ver saltos, a ver acrobacias, né? E aí eu vi aquele cara com a cabeça no chão, simplesmente com a cabeça no chão, sem a mão no chão, girando em uma mega velocidade. Eu falei, que louco é essa, que doideira. Mas quando eu vi o flare, aí foi mágico. Foi o movimento que mais me chamou a atenção e me chama até hoje no break. Depois desse baile eu fiquei fissurado, né, com a dança, com o break. Gente, eu preciso fazer isso, eu preciso aprender isso. Da mesma forma que eu senti quando eu vi a capoeira na minha frente, assim, o pessoal jogando com aquele floreio, com aquele flow, eu vi um break. Né, eu fiquei já com aquilo na cabeça,
Ah, eu preciso buscar isso, eu preciso buscar onde aprende, onde tem aula, com quem aprende. E aí eu fui conversar com esse Chalopinho e tudo mais. Aí eu falava que eu falei pra ele que fazia capoeira e tudo mais, eu queria aprender. E se ele poderia ensinar ou se havia algum lugar que eu poderia aprender. Aí ele me virou, né, e falou assim: eu não conheço ninguém que ensina, mas você pode frequentar os treinos lá no Progresso. Aí eu fui no espaço do Progresso, né, no ginásio, comecei a só observar. Eu chegava lá, sentava, observava, só observava, porque o treino do break, né, e o aprender do break, principalmente, né, nesses meados, ou até mesmo mais para trás, né, é o aprender fazendo, é o aprender olhando, né. Então eu sentava lá e ficava olhando, nunca vou fazer aquilo, nossa, como se faz? Pediam até umas orientações, né, mas tinha muita dificuldade no começo porque o corpo não aceitava, né, porque são movimentos de extrema técnica, extrema força. Então tem todo um processo para você aprender esses movimentos. Aí eu ficava pensando, gente, eles não têm professor, não tem ninguém para instruir. E como eles conseguem pegar um movimento? Isso que me deixava uma pulga atrás da orelha. E eles falavam, você precisa assistir vídeo. E antes não tinha YouTube, internet, não existia nem manual nessa época. E aí eles aprendiam, né? Tinham as referências de movimentos e da dança através, né, dos videocassetes, né? Então tinha vídeos de eventos que aconteciam lá nos Estados Unidos, na Europa, né, até mesmo na Ásia. Eles assistiam, né, os vídeos, pausavam, ficavam tentando ver a técnica, e é nesse sentido que o pessoal aprendia aqui no Brasil a dançar o break, né? E daí eu fui pegando essas fitas, né, essas indicações deles de vídeos, né, e fui tentando seguir a mesma linha. E aí eu fui desenvolvendo aos poucos. Eu acho que legal assim da dança, mano, quando a gente começou em Progresso. É. Os caras, tipo assim, a gente começou, não sabia nada. A gente sabia nada. E os caras, tipo assim, os caras ficavam só assim, né? Só olhando. Jarope, o Gui, o Bolacha, Gui. Os caras ficavam. Mano, os caras eram foda demais. Tinha o Denis. É que o Denis começou junto com a gente também. O Denis começou praticamente com a gente. Mas ele já sabia um pouquinho mais com a gente. Mas os caras, mano, daí quando o Thais aprendeu a fazer frete, os caras ficam doidos. Fala, moleque do caralho, ninguém pode fazer nada aqui que ele aprende, mano. Era muito da hora, velho. Era muito da hora. Os caras faziam um flare lá, mano. E quando o Thais aprendeu? Eu acho que o Thais... Mano, eu acho que o Thais, mano, aprendeu louco primeiro que os caras mais velhos. Sim, sim. Os caras faziam os loucos, mas aqueles loucos olímpicos, sabe? Sim. Os caras eram mais power move raiz mesmo, os caras daqui. Os caras faziam aqueles flare louco. Bem, quase, sei lá, um louco bem feio. Mano, quando o Thais aprendeu a fazer flare louco, mano, esses caras ficam putos da vida. Os caras, teve uns caras que até pararam de colar lá. É, mano, os caras cara até pararam de colar. Falou, mano, não dá mais não, mano. Tudo que a gente faz aqui, esses moleques aprendem, mano. Não sei, os caras falam de vocês. Começaram a bater braço, falar que a gente era copo, que não podia fazer nada, que já queria aprender, já. Era muito da hora, mano, era muito da hora. Foi bem difícil no começo pra mim. Começar com essa atividade, começar com a dança, por conta da estrutura, né? A infraestrutura não tinha. E os momentos de tênis, tá? Eram poucos, né? Não o suficiente para desenvolver de fato o corpo, preparar o corpo e cair de mergulho, né? Nessa arte, nessa dança. Mas sou grato a todas as pessoas que me ajudaram, me fortaleceram, me incentivaram, né? Que foram poucas. Né, para conseguir chegar ao meu objetivo, né, e aos poucos eu não cheguei no meu objetivo final, né, tem uma caminhada ainda pela frente, mas eu sei que aos poucos eu vou chegar, eu sei disso, né.